Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe quórum suficiente para início da reunião. Alô? Existe, senhor presidente? Representando o povo de Itaperuni, com a proteção de Deus, dou por iniciado o trabalho da presente reunião. Convido a vereadora Amanda para fazer leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Vou ler aqui Salmos de Davi. Salmo 63. Ó Deus, Tu és o meu forte. Eu Te busco ansiosamente. A minha alma tem sede de Ti. Meu corpo Te almeja numa terra árida, exausta, sem água. Assim eu Te contemplo no santuário para ver a Tua força e a Tua glória. Porque a Tua graça é melhor do que a vida. Os meus lábios Te louvam. Assim cumpre-me bendizer-Te enquanto eu viver. Em Teu nome levanto as mãos. Como de banha e de gordura, farta-se a minha alma, e com júbilo nos lábios, a minha boca Te louva. No meu leito, quando de Ti me recordo, e em Ti medito, durante a vigília da noite, porque Tu me tens sido auxílio. À sombra das Tuas asas, eu canto jubiloso. Palavras da salvação. Com atestado e ausência do vereador Moreira, que é o segundo secretário, convido o vereador Paulo César para assumir a segunda secretaria. Solicito ao segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Alô, alô. Boa noite a todos. Ata da 28ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2017-2020. Realizada em 17 de junho de 2020. Aos 17 dias do mês de junho do ano de 2020, às 18 horas e 10 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo, Emanuel Medeiros da Silva, primeiro secretário, Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alito Bando Bochá, Felipe da Silva Rodrigues, Grau Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas e Ronald de Souza Pinto. Portanto, 10 vereadores. Realizou-se a 28ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2017-2020. Registrado a ausência dos vereadores Jaime Ferreira de Figueiredo, José Francisco Machado Moreira e Wellington Figueiredo Coelho. Ressaltando que o vereador Jaime de Figueiredo, Ferreira de Figueiredo, está com seu ponto abonado por ter idade superior a 60 anos. Tendo em vista o disciplinado no ato 29 de abril do corrente ano dessa presidência, onde foram estabelecidas medidas de contingência da proliferação do coronavírus, Covid-19, no âmbito da Câmara Municipal de Itaperuna e da outras providências. Assim como o vereador Hélito Figueiredo Coelho, também atentando o ato 15 de 29 de abril de 2020, apresentou o atestado médico declarando ser portador de HS e doença autoimune, fazendo parte do grupo de risco à Covid-19. Portanto, também está com seu ponto abonado. O vereador José Francisco Moreira está em licença médica conforme o atestado médico aprovado na 26ª reunião ordinária, feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal. O senhor presidente solicitou à vereadora Amanda Braga Pacheco que realizasse a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Em ato contínuo, solicitou o vereador Paulo César da Silva que assumisse a segunda secretaria, tendo em vista a ausência do titular. Logo após, solicitou o segundo secretário Adorok que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que prontamente lida foi aprovado por unanimidade.
Em seguida, requisitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, processo 0173-2020, encaminhando projeto de resolução que concede título de cidadão e cidadania itaperunense ao padre José Carlos Fernandes, e processo 0179-2020, encaminhando projeto de resolução que autoriza a intronização da galeria de fotografia do Legislativo, a fotografia do senhor Grauber Pessoa Bastos, vereador desta Casa Legislativa, do vereador Jaime Ferreira de Figueiredo, processo 0174-2020, encaminhando projeto de resolução que autoriza a intronização na galeria de fotografia do Legislativo, a fotografia do senhor Wellington Figueiredo Coelho, vereador desta Casa Legislativa, do vereador Emanuel Medeiros da Silva, processo 0172-2020, indicando o segundo sargento PM, Dione Gonzaga da Silva, para receber a medalha Mérito Tenente Coronel César Romero Rosa Pinto, do vereador Emanuel Medeiros da Silva, subscrita pelo vereador Cinei dos Santos Menezes. Moção de felicitações número 083-2020. Encaminhando moção ao senhor Giovanni Leonardo, em virtude de seu aniversário. Do vereador Graudo Pessoa Bastos, indicação 78-2020. Solicitando que o executivo faça a regularização fundiária e voto de pesar número 082-2020. Encaminhando voto de pesar aos familiares do senhor Astralgildo Terra pelo seu falecimento, do vereador Cinei dos Santos Menezes. Votos de pesar número 079-2020. Encaminhando voto de pesar aos familiares do senhor João Tadeu Taroquela de Almeida. E número 080-2020. Aos familiares da senhora Sileimar Clausen de Oliveira, do vereador Pedro Fernandes Fragas Freitas, indicação 081-2020, solicitando o patrulhamento, abalamento e ensaibramento da estrada que liga o bairro Frigorífico ao Clube de Tiro de Itaperuna até o Roberto da Traíra, chegando à RJ 198 do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, processo número 06-2020, ofício PRS-SSE-CSO 4095-6-2019, comunica voto sobre o processo TSRJ 209-385-8-2019, refere-se à conta da administração financeira do município de Itaperuna. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou o primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações. Foi concedida a palavra ao vereador Paulo César da Silva e Pedro Fernandes Fraga Freitas. Não havendo mais quem quisesse fazer o uso da palavra, o senhor presidente procedeu à verificação de quórum regimental para dar continuidade aos trabalhos. E em seguida passou os trabalhos para a ordem do dia. Em primeira discussão, foi aprovado por unanimidade de votos o projeto de lei acompanhado da mensagem 14-2020, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando estruturar a Patrulha Maria da Penha, da Guarda Municipal de Itaperuna, por meio de aquisição de viatura, previsto no convênio Sicov 880221-2018, proposta 281-73-2018, firmado entre a União por intermédio do Ministério da Justiça e Segurança Pública e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, no valor de R$ 271.506,67, na forma do artigo 144, parágrafo 1º, do Regimento Interno da Câmara. Ainda em primeira discussão, foi aprovado por unanimidade de voto, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, o projeto de lei que estabelece impedimento de concessão de novos alvarás de funcionamento de empresas de transporte escolar privado até o ano 2024, em função dos impactos sofridos pelo setor por conta da pandemia do Covid-19. Em única discussão, foram aprovadas todas as proposições lidas
no expediente contra os projetos da resolução ao processo do Tribunal de Contas, que contém o julgamento das contas administrativas municipal e a indicação de medalha, estes foram encaminhados para as comissões permanentes para análise. Em ato contínuo, o presidente passou os trabalhos para as explicações pessoais. Logo após, agradeceu a presença de todos e solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura da pauta para a próxima reunião. E em seguida, deu para finalizar os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 22 de junho do corrente ano. No horário regimental, dada mais a venda a tratar, Soraya Silva Felizardo Cante, secretária-geral, digitou e subscreveu a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Senhor presidente, Paulo Luciano. Esse requerimento, essa indicação do vereador Grob e do vereador Nandi, eu assinei como autor também, e aqui consta só como eles, e teria que mudar isso aqui. Tá bom. Secretária. Nós assinei como autor. Esses dois, tanto do Grob como os dois, eu assinei como referente também. Não, escrevi, assinamos juntos. Vou alterar aí, está retornando. Então, foi feita a correção, a indicação 078-2020, solicitando que o Executivo Municipal faça a regularização fundiária. O pedido é do vereador Grau Pessoa Bastos, juntamente com o vereador Paulo César da Silva. E também o pedido 081-2020, solicitando patrulhamento, abalamento e saibramento da estrada que liga o bairro Frigorífico ao Clube de Tiro, de Itaperuna até Roberto da Traíra, chegando à RJ-198, é do vereador Nandi, Pedro Fernandes Fraga Freitas e do vereador Paulo César da Silva. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Solicito o primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da primeira presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 22 de 6 de 2020. Expediente, mensagem número 0136/2020. Autor, Prefeitura Municipal de Itaperuna, mensagem número 0014/2020. Encaminha acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 6.398/2020. Um projeto de lei que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando estrutura e patrulha Maria da Penha, da Guarda Municipal de Itaperuna, RJ,
por meio de aquisição de viaturas previsto no convênio SICOV número 88-0221-2018, proposta número 28-173-2018, firmado entre a União, por intermédio do Ministério da Justiça e Segurança Pública e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Indicação número 0085-2020, autor Cineide Santos Menezes, encaminha sugestão ao Executivo quanto à implementação de 40% adicional de insalubridade emergencial a diversos funcionários. Relatório do Executivo Orçamentário e Fiscal número 0182-2020, autor Secretaria Municipal da Fazenda, ofício SMF número 00252-2020. Segue o relatório de execução orçamentária fiscal do primeiro quadriênio do exercício 2020 para cumprimento do artigo 9º do inciso 4 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Projeto de Lei número 137/2020, autor Cineide Santos Menezes, estabelece impedimento de concessão de novos alvarás de funcionamento das empresas de transporte escolar privado até o ano de 2024, em função dos impactos sofridos pelo setor por conta da pandemia Covid-19. Indicação número 0084/2020, autor vereador Glauber Pessoa Basto, solicita à Secretaria de Obras que realize a continuação do calçamento da rua Natividade no trecho após a Avenida Porto Alegre. Indicação número 0086/2020, autor, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, solicitando diversos atendimentos para o Distrito de Raposo. Indicação número 0087/2020, autor Alexandre Marcos Finamor Rodrigues, solicita troca de postes antigos do Distrito de Raposo. Pauta para a 30ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª Sessão Legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada dia 24 de junho de 2020. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 22 de junho de 2020. Só isso, presidente. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra na breve comunicação. Com a palavra ao vice-presidente desta casa, senhor Jaime Figueiredo. Nossa mesa diretora, composta pelos ilustres vereadores, primeiro secretário Nel, presidente desta casa, nosso companheiro Cinei, e a segunda secretaria ocupada pelo nosso companheiro Paulo César da Silva. Meus colegas vereadores, funcionários desta casa, imprensa escrita falada, principalmente quero cumprimentar a todos os amigos, todas as amigas que me ligaram diversas vezes pedindo: senhor Jaime, nós temos assistido à reunião da Câmara, mas a gente gostaria de ouvir o senhor, de acompanhar o trabalho do senhor, que nós estamos acompanhando há um bom tempo. Então eu quero agradecer os amigos, as amigas que estão acompanhando o nosso trabalho, principalmente o trabalho do vereador Jaime Ferreira. Eu quero dizer, senhor presidente e demais companheiros, que eu fui pego de surpresa, dado o atendimento que Itaperuna tem tido através da secretaria, ou melhor dizendo, da secretária de saúde do nosso município. A secretaria de saúde do nosso município, com apoio do prefeito, hoje podemos considerar que não é uma saúde perfeita, que sempre falta alguma coisa,
mas podemos dizer que talvez seja a melhor saúde do estado do Rio de Janeiro. Além disso, o prefeito com a secretária chegou na frente, botou esse hospital para atender o nosso povo, que os outros municípios não tiveram essa condição. Então eu quero parabenizar o prefeito e a secretária por isso. A gente não está vendo mais reclamação por falta de remédio, mesmo o remédio mais simples, mais barato. Ele, o que a gente está vendo dizer, que não está faltando. Conseguiu e está conseguindo pagar os agentes de saúde, os médicos, que, se não me falha a memória, há um tempo aí, estava até atrasado. Eu estou em casa de quarentena, mas eu não esqueço do nosso povo, muito menos da política do município de Itaperuna. Hoje mesmo, na parte da manhã, eu liguei para a secretária. Secretária, eu sou muito a favor do carro macê rodando na cidade, rodando no distrito, enfim, em todo o município de Itaperuna, que no mínimo vai matar os pernilongos e vai evitar de muito inseto que pode transmitir dengue, chikungunya e outras coisas mais. Por volta de 8 e pouca da manhã, eu fiz contato com a secretária. Senhores vereadores, por volta de 4 horas da tarde, eu estava tomando banho para vir para esta reunião, quando eu vi a caminhonete branca do carro fumacê passar na rua 1º de maio. Inclusive, quero agradecer à secretária que o carro passou em frente à minha casa. É para dar testemunho que ela me atendeu no meu pedido. Rodou o piteiro todo, enfim, rodou o bairro Niterói, e nós vamos pedir para rodar todo o município de Itaperuna, todos os distritos, que eu acho muito importante. Eu sempre falei isso nesta casa, o carro fumacê rodando no município de Itaperuna. Então, essa secretária chegou quietinha na secretaria. Se não me falha a memória, ela nunca foi candidata a nada, nunca tinha sido secretária, e está atendendo a contento. Hoje eu estou vendo muitas pessoas lá elogiando. Agora eu quero fazer uma indicação para que a secretária, juntamente com o prefeito, estude a possibilidade de fazer o teste. Hoje, vereador Marquinhos e meus colegas vereadores, o pobre não tem condição de fazer o teste hoje. Se não me falha a memória, fica mais de R$ 200, chegando a quase a R$ 300 um teste. Aí o pobre fica insistindo para receber os R$ 600 do governo. Ele faz o teste, foi embora o dinheiro dele. Então, o que é que precisa? A Secretaria de Saúde fornecer esse teste. Esse avanço da pandemia em Itaperuna, talvez, é por falta de teste. Uma pessoa, uma família que tem mãe, pai, mãe, filho, tem uma meia dúzia de gente em casa, ele está contaminado. Se ele não fizer o teste, para ele isolar do resto da família, o que vai acontecer? Vai contaminar todos os membros da família. Então o teste é muito importante. A pessoa sentiu alguma coisa, tem que fazer o teste, que ele vai ficar isolado e vai deixar de transmitir para os seus vizinhos, para os seus amigos e para os seus familiares. Então eu peço de coração a secretária, que está trabalhando muito bem, está de parabéns, juntamente com o prefeito Marco Vinícius, porque eu sempre disse isso aqui: o que vale um povo sem saúde?
Nós temos que trabalhar principalmente para a saúde do nosso povo. E o prefeito está fazendo isso, mas a secretária. Né, vereador Pronto? Você vê que quando ela assumiu, estava faltando as ambulâncias do distrito. Botou as ambulâncias, inclusive, foi uma luta incansável do vereador Wellington. Quero até dizer, Wellington, que a secretária da casa, eu entrei com um projeto para colocar o retrato de Vossa Excelência naquela galeria. Se eu fosse 10 vereadores, eu faria 10 projetos para colocar a sua foto na galeria, que o senhor é um vereador trabalhador e tem feito tudo para ajudar o povo do nosso município. E quero dizer que foi uma honra eu poder assinar esse projeto para colocar o seu retrato na galeria desta casa. E a gente vê também, além disso, eu pedi agora à nossa secretária projeto de lei do vereador Jean Ferreira para o prefeito poder reduzir a carga horária dos agentes de saúde, do pessoal da saúde. A matéria que foi a maior covardia quando foi vetado. Quando vetou a matéria e essa casa aceitou o veto. Hoje a gente vê o que que seria o nosso povo, o que que seria nós, se não fosse o pessoal da saúde, dessa pandemia que está aí. Quantos que entram para a noite adentro, trabalhando para salvar a vida dos nossos entes queridos? Ninguém merece mais do que o pessoal da saúde. Conclua, do município, vereador. Da Piruna. Então o projeto de lei já vai para as comissões, na próxima reunião, se Deus quiser, e eu tenho certeza que vai ser aprovado e sancionado por unanimidade. Vai ser aprovado por unanimidade para os vereadores de reduzir a carga horária e tenho certeza que vai ser sancionado pelo prefeito Marco Ministro. Presidente, até peço desculpa ao senhor, eu pautei algumas reuniões, aí quando a gente chega, está com vontade de trabalhar, de fazer, né, presidente? Mas de qualquer forma, eu agradeço a todos os companheiros, agradeço essa casa pela tolerância e vamos procurar continuar investindo na saúde do nosso povo. Está lastrando essa pandemia e vamos trabalhar. Peço o apoio de todos os colegas para que a gente consiga, vereador Nel, vereador Paulo Zé, todos nós, que passa esse teste gratuitamente. Importantíssimo. Isso é muito importante. É muito importante para não lastrar mais o que está lastrando. Daqui uns dias, a metade do nosso povo vai estar contaminado se não tiver, se não barrar alguma coisa nisso aí. Né, vereador Grau? Precisamos fazer esse trabalho e vamos pedir a Deus que ilumine todos os nossos governantes para que possa atender com eficiência o nosso povo. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Wellington. Uma boa noite, senhor presidente, mesa diretora, ilustres senhores vereadores, aos funcionários da casa, à imprensa falada e escrita, a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Uma boa noite a todos. Eu quero pedir aqui nessa noite, fazer um requerimento, pedindo ao secretário de Agricultura, que vem fazendo um bom trabalho, nosso amigo Tatu vem fazendo um bom trabalho na agricultura, já vem colocando, já graças a Deus, as manilhas aonde precisa, na zona rural. O Alto Limoeiro, graças a Deus, foi contemplado com vários jogos de manilha, Cubatão, enfim,
vem fazendo um bom trabalho. E eu gostaria agora de retornar, fazer mais uma vez o pedido, que o mais rápido possível, que ele joga saiba, que ele joga o saiba no Alto Limoeiro lá, porque tá muito ruim a estrada, não só o Alto Limoeiro, como também o Cubatão. Já pedi também, que o Nandi reforçou aqui o pedido também, do tiro de guerra saindo lá no Roberto Traíra ali, para melhorar lá aquela estrada. Lá tem clube do tiro saindo no Roberto Traíra, porque muito ruim. Nós estamos, graças a Deus, agora na ocasião mesmo para fazer essa zona rural, acertar todas as ruas da zona rural. Então, Palanquim também, Boa Ventura, Palanquim e Águas Claras precisa também urgentemente desse saibramento também, e ele tem feito um bom trabalho. Então, gostaria de fazer um requerimento ele pedindo para fazer toda essa parte da zona rural. E quero fazer um requerimento aqui nessa noite, pedindo ao secretário Eduardo Toldo, a rua Walter Pereira Guiar, com a travessa IP, no bairro Niterói. Pé de moleque, vários buracos, está intransitável. Essa semana um caminhão quase tombou e caiu de morro abaixo lá, foi um transtorno imenso lá para aquela população. Não tem como subir uma ambulância, não tem como subir um carro pesado de compra. Está muito ruim aquela rua. Que ele possa jogar uma massa asfáltica ali em cima desse pé de moleque ali e melhorar na dignidade para aqueles moradores da rua Walter Pereira Aguiar com a travessa IP, no bairro Niterói. E pedir novamente o nosso amigo Eduardo Toldo, secretário de obras, fez uma limpeza no bairro Frigorífico, ficou faltando na limpeza somente em frente ao número 200 na rua Antônio Cunha, que é um terreno particular, que está com muito entulho, precisa ter retirado aqueles entulhos, aquele lixo que está causando grandes transtornos a todos os moradores. Peço ao secretário também, Eduardo Toldo, que ele vê a possibilidade da contratação, um requerimento, e pedindo ele para a possibilidade de ele contratar um ou dois caminhões a mais, esse caminhão pipa, com água, com cloro, com desinfetante, com tudo. Tudo que tiver jeito para desinfectar as calçadas de Boa Ventura, Córrego da Chica. Tivemos mortes já em Córrego da Chica, Boa Ventura. Então, vai aumentando muito esse coronavírus, vai aumentando muito em Itaperuna, e precisa urgentemente que Córrego da Chica, Boa Ventura, Aré, Venâncio, retire todos os distritos, não só os distritos, mas também todos os bairros de Itaperuna, Vielos, Morro, Parte Alta, onde que der para esse caminhão jogar, desinfetar essas calçadas, fazer uma limpeza geral, porque isso está aumentando demais. E, infelizmente, vem ceifando algumas vidas de alguns irmãos nossos itaperunenses, não só Itaperuna, mas em todos os municípios e todo o país, em todo o mundo. Então, infelizmente, é uma pandemia que vem ceifando muitas vidas no mundo inteiro. E eu peço ao Eduardo que veja a possibilidade de contratação de mais um ou dois caminhões para aumentar essa frota aí e fazer a desinfetação de todas as calçadas dentro de Itaperuna e em todos os distritos de Itaperuna. E não posso esquecer parte de iluminação pública. O Eduardo vê aí a possibilidade, vê o que possa ser feito com essa empresa para que ela preste esse serviço com todo o nosso povo itaperunense, que não aguenta mais sofrer com essa falta de iluminação que está terrível em Itaperuna. Estamos pagando, todos nós, o povo itaperunense, pagando os seus impostos, pagando a taxa de iluminação, e não está tendo uma iluminação digna no município. Por quê?
Eu falei aqui nessa casa, alertei a todos aqui. A empresa que ganhou na época o contrato com valor muito irrisório não tinha condições de prestar esse serviço. Então está acontecendo isso, ver a possibilidade de o que se possa ser feito com essa empresa para que ela possa prestar um serviço digno, um serviço correto para o nosso povo. Vou dar um pequeno exemplo aqui. A ponte aqui, a ponte de cimento. A escuridão imensa, só tinha uma lâmpada, estava tudo, quatro lâmpadas, contei, tudo queimado, apagado. E em vários bairros, em vários bairros de Itaperuna, distrito, a cidade toda, com uma precariedade muito grande, o centro de Itaperuna, uma precariedade muito grande na iluminação. Então, eu peço a ele que vê aí, junto com o prefeito, vê a possibilidade de ver o que pode ser feito para que essa empresa de iluminação faça um serviço digno que o nosso povo merece. Desde já, agradeço pela oportunidade, uma boa noite a todos. Com a palavra, a vereadora Amanda. Boa noite a todos os senhores, vereadores, ao presidente que está aqui representando, a toda a imprensa falada, escrita, aos funcionários, a 103 FM que nos transmite a todos os itaperunenses. Quero começar falando sobre um problema muito sério. O seu Jaime aqui falou sobre a saúde. E, seu Jaime, tenho até um requerimento aqui na casa que eu coloquei hoje, porque nós pensamos muitas coisas, né? Nós pensamos igual. E a respeito dos testes, eu vim hoje querendo falar também a respeito desses testes, porque nós estamos vendo aí que a secretária tem feito um trabalho maravilhoso dentro da saúde, conforme o senhor disse, pagamento em dia, entre outras coisas, mas nós precisamos que comprem os testes, porque o Estado não está fornecendo mais teste de Covid para o município e a nossa população precisa. Então, eu gostaria de assinar esse requerimento junto com Vossa Excelência. Tá, eu até retiro o meu e assino junto com Vossa Excelência a respeito desse pedido, porque é de extrema urgência. Quem pensa que seria mais fácil, né, estar aí pegando o Covid somente nos idosos, mas nós estamos hoje com recém-nascidos, com crianças, e jovens, adolescentes, de todas as idades infectados. E, infelizmente, a população ainda precisa de se conscientizar que nós não estamos normal, né? Nós estamos em uma pandemia. A gente passa pelas ruas e, infelizmente, nós ainda estamos vendo pessoas, grupos, bares nos fins de semana cheios, lotados, pessoas bebendo e festas. Isso, gente, não é o momento. Hoje, nós no município não estamos tendo leito na região. Não, os profissionais de saúde estão adoecendo. Nós precisamos de fazer a nossa parte, porque daqui uns dias não tem profissional de saúde para poder tratar do paciente. Então, se cada um fizer a sua parte, nós vamos ter sim uma qualidade melhor. Isso vai passar. Mas nós não queremos perder os nossos entes queridos. Mas, voltando aqui a um assunto ainda tão grave, tão trágico quanto esse, eu quero fazer um requerimento aqui ao governador do Estado do Rio de Janeiro, ao secretário de Saúde do Estado do Rio de Janeiro, porque faça alguma coisa pelo nosso Hospital São José do Havaí. O nosso Hospital São José do Havaí atende o Brasil. O Hospital São José do Havaí atende pessoas fora do nosso país. É um hospital reconhecido, é um hospital referenciado com vários tipos de patologias e, infelizmente, nós perdemos no município a gestão plena. E por perder a gestão plena, quem faz o repasse diretamente para o hospital é o Estado. E esse ano, nós estamos em junho, esse ano o Estado só pagou o mês de abril. São 6 milhões por mês. O hospital tem mais de 1.400 funcionários direto.
E esses funcionários estão correndo risco por quê? Porque o hospital está sem receber. O hospital precisa. Nós, itaperunense, precisamos desse hospital. O Brasil precisa, a região itaperunense. Essa é uma alerta, esse é um requerimento, mas é um alerta para os prefeitos da nossa região que precisam manter esse hospital aqui em Itaperuna. São vários profissionais, é emprego. O nosso povo é tratado ali dentro desse hospital. Nós temos que reconhecer mais de 1.400 empregos diretos, fora os indiretos, as faculdades, as pousadas, os restaurantes, tudo que gira em torno desse hospital, lavanderia, costura, tudo, todo tipo de emprego que gira ali, fora que a saúde é a melhor possível. Nós estamos em qualidade de vida porque nós temos um hospital que tem saúde. E como pode um Estado negligenciar em plena pandemia 6 milhões por mês, deixar de pagar? É um absurdo, senhor governador, presidentes de comissões, prefeitos da nossa região, vamos nos atentar a isso, porque o hospital não pode fechar. Temos que unir forças aos deputados que vêm aqui no nosso município, levam os nossos votos. Por favor, se manifestem a favor de nós, itaperunenses. Ao deputado da nossa terra, Jair Bittencourt, nos ajude com o nosso hospital. É uma força que nós temos, é uma potência. Itaperuna é conhecido fora do Brasil por conta do Hospital São José do Havaí. E não podemos perder essa força, essa potência. Porque sozinho o hospital não vai conseguir. Imagina 6 milhões por mês. O hospital está sobrevivendo. Precisamos da ajuda dos nossos colegas, senhores vereadores, porque aqui somos 13 vereadores, mas nós temos uma região inteira que pode lutar, porque eles são todos atendidos aqui dentro do hospital. Então, quero pedir ajuda aos colegas, essa ênfase sobre o Hospital São José do Havaí, que é uma potência do nosso município. E parabenizar a saúde do nosso município, que tem lutado, mas com a flexibilidade do nosso município, infelizmente o quadro está aumentando dentro do município. Então, tem que abrir o comércio? Sim, pessoas precisam trabalhar, mas vamos nos atentar. Se você estiver saindo de casa fora de um horário, fora de necessidades extremas, fique em casa, gente, por favor, porque os nossos leitos estão esgotando dentro do município e dentro da região. Porque não existe só o Covid. Existem outras doenças, existe o infarto, existe o problema de coluna, existem outras doenças. E outro pedido aqui, senhor presidente, desculpa eu me alongar um pouco o tempo, para o posto de saúde. Está consultando, né, apenas as gestantes, eu acho que só a gestante está fazendo os exames ali do Covid. Nós precisamos de atender, que diminua o quantitativo de fichas, mas as especialidades, se abriu o comércio, se abriram as academias, os médicos também, o paciente precisa também de consultas. Então, que faça, que mova, que faça de forma diferente, um dia para tal idade, um dia para tal especialidade, mas que os médicos voltem a trabalhar ali no posto de saúde, porque a população precisa dos médicos ortopedistas, médicos de estômago, precisam, porque estamos carentes dessas especialidades, tá? São médicos de excelente qualidade que nós precisamos dele. Muito obrigada, por hoje é só. Primeiro secretário, me permite, a matéria, companheira vereadora, professora Amanda, é proposição do vereador Jaime Ferreira, mas essa proposição eu gostaria que fosse assinada pelos todos os companheiros dessa casa legislativa, porque se uma solicitação de um vereador se tem alguma força, imagina de todos os vereadores desta casa. Eu gostaria que todos assinassem. Agradeço até o apoio da vereadora Amanda, e nós temos que trabalhar, sim, toda a matéria que pôr para atender o anseio da população.
Não tem NEL, não tem PRANGO, não tem AMA, é todos nós. É o Poder Legislativo de Itaperuna que está trabalhando em benefício do nosso povo. Com a palavra o vereador Marquinho. Boa noite, senhor presidente, aos excelentíssimos senhores vereadores, colaboradores desta casa, todos que nos assistem, tenham todos uma boa noite. Senhor presidente, infelizmente, Retiro do Muriaé, mais uma vez, perdeu um grande amigo, perdeu mais um grande filho querido, que deu sua vida pelo próximo, principalmente pelos jovens, por grandes projetos no esporte. E este final de semana perdemos para esse terrível vírus, Covid, né, o José Pedro, o nosso Rodrigo em Retiro do Muriaé, ao qual eu deixo os meus sentimentos a todos os familiares e amigos, né, que conheciam de perto o grande Rodrigo, que aqui deixou o seu legado. Deus abençoa muito. E com isso, ô presidente, infelizmente, com essa luta contra esse vírus, e vendo só o grande aumento do número aqui na nossa região, nas cidades vizinhas, com tudo isso que o senhor Jaime falou, Amanda, o Hélito, né, por essa luta aí junto com a Secretaria de Saúde, com o prefeito também. Mas na semana passada eu foquei a respeito da barreira sanitária. Eu acredito que teria que ter sido feito bem antes, na verdade, mas ainda dá tempo de fazer. Reforço mais uma vez a importância dessa barreira por conta de tudo que já está funcionando, já está aberto, tanto na saída, na entrada, junto com a Guarda Municipal, com a Vigilância Sanitária, para tentar combater mais de perto essa situação do vírus, que só vem aumentando, que está nos deixando muito preocupado e não sabemos o que vai acontecer. Infelizmente, perdemos mais um amigo por conta desse vírus. E reforço esse pedido ao prefeito: por favor, faça o possível para poder montar essa barreira sanitária o mais rápido possível. Peço também a sanitização com urgência junto à Secretaria de Saúde, à Secretaria de Obra, que vem fazendo o seu trabalho, para os distritos. Reforço para todos os distritos. Retiro do Muriaé tem aumentado muito o número do Covid. Peço essa sanitização para todos. Gostaria também, senhor presidente, assinar junto com a vereadora Amanda esse requerimento junto ao governador do estado, ao secretário do estado de saúde. De fato, o hospital está sem esse repasse há 4 meses, a UPA de Itaperuna está sem esse repasse há 4 meses, e o município não vai aguentar. Eu estou com 3 casos de procedimentos com urgência em Retiro do Muriaé e não foram atendidos exatamente por falta do repasse, Nel. O município perdeu a gestão plena e fica agora essa luta aí do hospital junto ao estado. Que essa casa possa somar força para chegar junto ao governador do estado, ao secretário, esse pedido. Amanda deixou bem claro e muito importante aos deputados que aqui a gente apoia. Fica o meu pedido ao senhor Max, que é o qual eu ajudei: faça algo para Itaperuna, Max. Esse é o momento de você corresponder os votos que eu te dei aqui. Não me faça passar vergonha diante dos eleitores que eu pedi voto para o senhor. Fica o meu pedido para você levar essa casa para ajudar esse hospital e a esse município. Gostaria também, senhor presidente, de estar falando a respeito do mutirão, né? Eu queria aconselhar, dar uma indicação ao secretário de obras para que faça o mutirão durante a semana toda no distrito. Um dia e meio de mutirão, infelizmente, não dá conta. Os distritos são grandes e não dá para ser feito. E aí, uma coisa que é para a comunidade
se beneficiar, se alegrar, acaba ficando chateados, principalmente as partes altas dos distritos. E eu venho aqui falar um pouco a respeito de Raposo, até gostaria de pedir o Sr. Jaime, que tem um carinho imenso por aquela comunidade, todos os demais vereadores, para assinar junto comigo esse requerimento. Junto, a gente sabe que o Batista lá em Raposo, o Emiliandro, tem feito um trabalho de excelência, mas precisam realmente de mais ajuda, principalmente na parte alta. Em Raposo eu tenho amigos também que me convidaram para poder ver uma situação de perto, outros vereadores também já estiveram presentes, e é lamentável a situação que a gente chega lá e vê a parte alta. Então eu estive lá com o William e a família do William, visitando algumas situações nos morros lá de Raposo, principalmente a rua José Carlos Jean, a rua Eteuvina Basto França, em Raposo, que nem ambulância sobe. É lamentável, gente. É intransitável. Compra, tem que subir nas costas. Então, isso não é de agora, tá? Isso não é de agora. Aquela comunidade sofre há mais de 50 anos, que me relataram. Ali precisa fazer um trabalho da retirada de água, né, vereadora Amanda? Das chuvas que vêm daquele morro. O proprietário, que é o Oswaldo, que é grande amigo do Sr. Jaime, já liberou fazer esse trabalho. Então eu peço para a Secretaria de Obras, junto ao prefeito, para atender essa comunidade, junto ao Emiliandro lá, para retirar essa água, para poder fazer ali o trabalho de recuperação nessas ruas, na parte alta. Tem também o bairro Nova Esperança, que sofre muito lá em Raposo. Vamos somar força junto ao Emiliandro lá, junto ao Batista, para que a comunidade possa ser atendida. Vai entrar alguns requerimentos meus a respeito de Raposo. Eu peço a ajuda de todos os amigos para assinar e votar. A Enio, com urgência, Enio. São vários postes antigos de madeira podre que estão balançando, Sr. Jaime, amarrado com fio que os moradores amarraram, com medo de cair. Mas a próxima chuva que der com vento forte vai derrubar e vai prejudicar muita coisa ali, se não perder vidas. Então fica a minha colaboração, os meus pedidos para o pessoal de Raposo, que é um distrito vizinho, um distrito conhecido por todo o país, mas infelizmente a parte alta precisa de um atendimento melhor, e isso já vem arrastando de gestão atrás de gestão, de prefeito atrás de prefeito, e precisamos de mais apoio, não só em Raposo, como todos os distritos. Por hoje é só, presidente, agradeço pela oportunidade. Com a palavra, vereador Glauber. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, todas as pessoas que estão nos acompanhando pelas redes sociais. Presidente, o que me traz à tribuna hoje, não diferentemente dos meus companheiros, colegas vereadores, que vem reforçando aqui mais testes em relação ao coronavírus, mas eu gostaria de salientar que Itaperuna já teve mais de 1.000 testados, obviamente precisa ser feito mais testes. Observei que no posto de saúde Raul Travasso está sendo feito para quem está com sintomas de tosse, febre e sintomas característicos do Covid, tem sido feito lá o exame, e a gente fica apreensivo porque na cidade de Itaperuna nós tivemos hoje uma decisão da justiça de abrir o comércio, de deixar o comércio aberto, e essa é uma decisão que é aquela situação que vem desde lá de trás. Deixa o comércio aberto, pode correr o risco de ter mais contágio, mas ao mesmo tempo a gente tem que estar atento à saúde do município. Está abrindo o comércio está funcionando, as pessoas têm que tomar as devidas precauções, e também a gente dá graças a Deus por terem aberto um centro de referência do coronavírus ali no centro da cidade, vem atendendo e curando muita gente, vereador Jaime. Eu venho acompanhando na internet, muitas pessoas estão saindo curadas do centro de referência. Isso ajuda muito o município. Mas a gente não pode deixar de cobrar aqui, como os vereadores anteriormente me disseram aqui, da verba da UPA e do Hospital São José da Vaí,
que o governo do estado não está enviando para Itaperuna. Então, se faz importantíssimo isso, até porque as pessoas que trabalham na linha de frente na saúde, como os médicos, enfermeiros, agentes, todas as pessoas, maqueiros, motoristas, farmacêuticos, todo o pessoal da área de saúde vem trabalhando firme, combatendo essa doença, e a gente tem aqui que destacar o trabalho de todos os funcionários, tanto da UPA, quanto do Centro de Referência do Covid, como no Hospital São José do Havaí, como também nos postos de saúde dos bairros da cidade. O pessoal da saúde de Itaperuna vem trabalhando, mereciam até um aumento na sua produtividade, poderia ter uma remuneração melhor por estar passando por essa situação. E eu não poderia deixar de destacar também a questão, uma questão de saúde pública, que foge um pouco da questão do coronavírus, mas é uma questão que vem, de vez em quando, atormenta muito a nossa cidade de Itaperuna. Essa semana eu estive no bairro, no João Bidim, e também estive no São Mateus. E nesses dois bairros eu observei dois problemas que são característicos de vários outros bairros também de Itaperuna. É esgoto a céu aberto. Então, nós precisamos de aí um esforço da Secretaria de Saúde para canalizar o esgoto a céu aberto que tem lá no bairro João Bidim e solucionar o problema do esgoto da rua Marlene de Oliveira Andrade, que desce até, passando dentro da casa do morador, até José Maria da Gama. Vereador Nel já pediu aqui também, e eu, vereador Glauber, vou ter uma reunião amanhã com o prefeito para a gente ter uma solução. Cobrei uma agenda com ele para ter uma solução em relação ao esgoto da rua Marlene de Oliveira Andrade, que está passando dentro da casa dos moradores, chegando até José Maria da Gama. E eu estou no pé do prefeito para resolver esse problema, e se Deus quiser, nós vamos conseguir atender a comunidade resolvendo esse problema ali. E também foi me entregue um abaixo-assinado dos moradores do bairro São Francisco. Marquinhos, por gentileza, me presta esse envelope. Entrega um abaixo-assinado dos moradores do bairro São Francisco, solicitando uma melhoria na quadra ao lado do colégio Oscar Jerônimo. Está aqui, os moradores me entregaram, são várias assinaturas, gira em torno de 400 assinaturas. Eu sei que o momento de investimento tem que ser para a área de saúde, mas eu não posso deixar de destacar um pedido dos moradores, porque são os moradores que solicitam aos vereadores, que estão na rua, que estão em contato direto com a população, para reformar e ter melhorias naquela quadra ali. Então está aqui, eu vou fazer um requerimento, vou fazer uma solicitação, anexar esse abaixo-assinado dos moradores, para tentar atender as pessoas do bairro. Presidente, é só isso. Tenham todos uma boa noite. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Nandi. Senhor presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, imprensa falada e escrita, blogs que nos assistem, Rádio Itaperuna, a todos os ouvintes, a 103, TV Itaperuna, meu boa noite. Senhor presidente, o que me traz nessa tribuna hoje, os colegas vereadores já falaram que os problemas do nosso município, não só do município, como do Brasil todo, o mundo todo, pedir com a vereadora, pedir o secretário de saúde, mas eu acho que a pasta do estado está sem secretário, porque o secretário lá ficou 30 dias, não aguentou a pressão, já estão trocando, e o município também vai dessa forma. Então, senhor presidente, vários vereadores pediu para o nosso município, né? Igual o Marquinhos pediu para Raposo, as partes altas, Marquinhos, do nosso município, de bairro, de distrito, felizmente estão à vergonha.
cheia de buraco, mato. Então pedi ao secretário de obra, ao secretário de meio ambiente, que faça e olhe com carinho para esse pessoal da parte alta, que eles também pagam seus impostos, enfim, e olhar para todo o nosso município. Então, senhor presidente, o vereador Hélio também pediu, falou que está terminando as estradas das zonas rurais do nosso município, da zona rural, e quero pedir aqui também ao secretário de Agricultura, igual o Hélio falou aqui, que eles emendam Itajara, São Sebastião da Boa Vista, que está sem estrada, Capivara, Frecheira, Valão das Folhas. Então, que o secretário de Agricultura está fazendo um bom trabalho, entrou com vontade de trabalhar, sangue novo. Então, que ele coloca essas estradas que eu falei aqui na pasta dele, para ele estar organizando e patrolando e saibrando essas estradas. E outra coisa, senhor presidente, eu quero fazer um requerimento aqui nessa noite à secretária de saúde do nosso município, que quando estava o município passando a verba para o hospital era uma briga, agora o estado pagou frente também, não paga o hospital. Eu quero fazer um requerimento à secretária de saúde. Quanto a Secretaria de Saúde recebeu de janeiro até hoje no nosso município e quanto foi gasto e em que gastou, para a gente ter um acompanhamento da nossa Secretaria de Saúde, que às vezes fala que a gente, que tá funcionando isso aqui, está funcionando aquilo ali, mas nós também precisamos de ter um relatório para essa casa aqui, para a gente saber o que a secretária de saúde, aonde estão investindo esse dinheiro. Então, senhor presidente, fica aqui meu requerimento à secretária de saúde de quanto recebeu de janeiro até hoje no nosso município e aonde foi gasto, em que gastou. Só isso, senhor presidente, por hoje. Muito obrigado. Eu quero te... Jaime Ferreira, você falou sobre o fumacê. Eu acho que eu te ganhei hoje. Você viu o carro fumacê passando perto da sua casa 4 horas, né? Mas hoje eu estive no aeroporto, 6h15 da manhã, eles estavam passando lá também, já. Então isso aí é importante, que está essa pandemia do coronavírus, e não pode deixar também que a chikungunya, a dengue, se avança também no nosso município, senão vai ficar pior ainda. É só isso, senhor presidente, muito obrigado e uma boa noite a todos. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo Legislativo número 182/2020. Relatório Executivo Orçamentário Fiscal 23. Requerente: Secretaria Municipal de Fazenda. Dado protocolo 18/6/2020. Ofício SMF número 000252/2020. Segue o relatório da execução orçamentária e fiscal do primeiro quadrimestre do exercício de 2020, para cumprir o artigo 9º do inciso 4 da Lei de Responsabilidade Fiscal. As comissões. Reunião de Comissão de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento. Processo Legislativo número 136/2020. Projeto de Lei, autor, Executivo Municipal. Relatório: a Comissão de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento, em reunião na sala das comissões, enfocando o aspecto constitucional que norteia a presente matéria objeto, o Projeto de Lei e Autoria do Município, Executivo Municipal, referente à mensagem número 014/2020, encaminhado e acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 6398/2020. O projeto de lei que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando estruturar a Patrulha Maria da Penha da Guarda Municipal de Itaperuna, por meio de aquisição da viatura previsto no convênio SINCOV, número 880221/2018.
Proposta número 28.17.3/2018. Firmada entre a União, por intermédio do Ministério da Justiça e Segurança Pública, a Prefeitura Municipal de Itaperuna, após o parecer assessoria jurídica, aponta pela legalidade, essa comissão opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 15 de junho de 2020. Relator, o Hélio Figueiredo Coelho. E pelas conclusões, Paulo César da Silva, Jaime Ferreira de Figueiredo e Glauber Pessoa Bastos. Está em segunda discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Espero que o Executivo convide essa Câmara para, no dia da entrega dessa patrulha Maria da Penha. Quero convidar o vereador Jaime Ferreira, projeto de minha autoria, para ele assumir a presidência. Processo do Legislativo Itaperunense 0137/2020. Projeto de lei do vereador, autor, Sinei dos Santos Menezes. Relatório: a Comissão de Justiça e Redação Penal e Finanças e Orçamento, em reunião da sala das comissões, invocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto do projeto de lei de autoria do vereador Sinei dos Santos Menezes, que estabelece impedimento de concessão de novos alvará de funcionamento de empresa de transporte escolar privado até o ano de 2024, em função dos impactos sofridos pelo setor por conta da pandemia do Covid-19. Após parecer assessoria jurídica que aponta pela legalidade, esta comissão permanente opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, o Hélio Figueiredo Coelho, relator. Pelas conclusões, o ilustre vereador Paulo César da Silva, Jaime Ferreira de Figueiredo e Glauber Pessoa Bastos. Está em segunda discussão a matéria. Com a palavra, presidente. Com a palavra, o proponente, o vereador Sinei dos Santos Menezes. Nós aqui nessa casa sempre tivemos a preocupação, estamos tendo a preocupação com o momento que nós estamos vivendo. Nós sabemos que a nossa cidade, nosso país, nosso mundo tem passado por um momento difícil. E essa classe dos proprietários de transportes escolares, particulares, que é uma média de 36, se eu não me engano agora, eles têm, são uma classe que foi muito atingida diretamente. Porque, primeiro, que não está funcionando as escolas. E, geralmente, eles têm os alunos para as escolas particulares. Alguns pais de criança com consciência têm até ajudado eles pagando 50% do valor que é cobrado de taxa. Outros também foram atingidos e não conseguiram nem pagar os 50%. Então a gente está vendo essa dificuldade deles, porque também nem conseguindo fazer transporte, viagem, turismo, eles não estão conseguindo. Então hoje tem 36 pessoas registradas na prefeitura, com alvará, com Inmetro, tudo direitinho. Então, uma maneira da gente estar ajudando eles e recompensando essa fase, essa dificuldade que eles estão passando no momento, é que eles não venham, que tenham mais uns 3 ou 4 anos de garantia, de segurança, para poder estar trabalhando sem uma concorrência ainda de leal. Então, eu quero pedir aos colegas que a gente possa ir nesse momento, nesse projeto, estar ajudando essa classe aí, votando a favor. Mais uma boa noite, muito obrigado. Continua a discussão. Não havendo mais vereador que quer falar na matéria,
Eu passo a matéria em votação. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Matéria aprovada por unanimidade. Muito obrigado a todos os vereadores. Estamos aí contribuindo para uma classe trabalhadora que precisa muito. Será encaminhado ao prefeito para a sanção. Indicação 084-2020. Indico à casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obra que realize a continuação do calçamento na rua Natividade do trecho após a Avenida Porto Alegre, para que a mobilidade dos moradores seja facilitada, para que as obras não fiquem pela metade. Que a presente resposta seja encaminhada a essa casa dentro do prazo regimental, disciplinado na Lei Orgânica do Município. Sala da sessão, 17 de junho de 2020. Requerente, vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Uma palavra, vereador Glauber. Presidente, esse requerimento, presidente, é o seguinte, em março de 2017, início do nosso mandato, eu fiz essa solicitação de calçamento de algumas ruas ali na Cidade Nova, João Bedim, entre outras. E, naturalmente, a rua Natividade, que foi contemplada por esse programa do governo federal de calçamento, que a prefeitura conseguiu aderir para fazer o calçamento ali na rua Natividade, em específico, o calçamento, o trabalho que está sendo feito, ele vai até encontro à Avenida Porto Alegre. E os moradores que estão após a Avenida Porto Alegre, na continuidade da rua Natividade, estão pleiteando o calçamento. Nós temos ciência que o projeto não contempla isso, mas eu estou fazendo esse requerimento, essa solicitação ao Executivo, para que estude a possibilidade, ver se consegue atender os moradores na continuidade da rua, na atividade, para não ficar o serviço pela metade, e sim concluir o serviço. Inclusive, também, não trouxe aqui hoje, os moradores também fizeram um abaixo-assinado em relação a essa continuidade desse trabalho, e numa próxima reunião eu vou trazer aqui, porque eu me mostraram pelo celular o abaixo-assinado, mas não me entregaram ainda, mas fizeram também o abaixo-assinado, solicitando continuidade nesse calçamento. Nós sabemos que Itaperuna hoje carece muito de calçamento, são diversas ruas do nosso município que não dispõem de um calçamento digno, que dá acesso aos moradores de nossa cidade, e faz parte do nosso trabalho de vereador solicitar, pleitear, pedir melhorias nas ruas de Itaperuna. Então, esse é um trabalho específico da rua Natividade, solicitando o continuamento de um calçamento. E é óbvio que várias partes da nossa cidade de Itaperuna se faz necessário um calçamento novo, uma acessibilidade mais digna, asfaltamento novo, nem se fala, então, operação tapa-buraco. Só isso, presidente. Boa noite, obrigado. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Proposição número 85-2020. O vereador Cineide Santos Menezes, infracionado no uso das suas atribuições legais, submete à apreciação do Câmara Municipal de Itaperuna a seguinte proposição. Indicação, sugestão ao Executivo. Emenda. Encaminhe-se ao Executivo Municipal a seguinte sugestão. Sugestione que o Executivo Municipal implementação de 40% de adicional insalubridade emergencial a todos os servidores da saúde que estão trabalhando na linha de frente durante o período de situação emergencial em saúde pública provocado pelo Covid-19. Dentro das ações preventivas realizadas pela Prefeitura, com a base nas orientações da Organização Mundial da Saúde e o Ministério da Saúde sobre o Covid-19, é necessária atenção especial às pessoas do setor de saúde, em particular as que desenvolvem o trabalho mais básico na prevenção e atenção aos cidadãos, como enfermeiros, atendentes, técnicos de enfermagem, auxiliares de enfermagem, vigilantes sanitários, fisioterapeutas, motoristas, fiscais sanitários, guardas municipais, agentes
comunitária de saúde, agente de comunidade de endemias, maqueiros, dentistas, auxiliar dentista, servidor de limpeza do PU, centro de tratamento de Covid, centro Raul Travasso, UPA, UPS, CAPS, saúde mentais e os assistentes sociais. Considerando a situação da pandemia do Covid-19 e a existência da presente data de mais de 500 casos confirmados em Itaperuna, centenas em investigação e 12 óbitos confirmados, considerando a confirmação da transmissão comunitária do vírus na cidade de Itaperuna, sendo no momento impossível rastrear a fonte da contaminação, sugere ao município de Itaperuna a implementação do programa Pagamento Emergencial Adicional Insalubridade a todas as cadeirinhas do posto que, mesmo com equipamento de proteção individual, estão sujeitos à contaminação pelo Covid-19 e deve se estender no tempo em razão da pandemia mundialmente instaurada. Sala da sessão, 17 de junho de 2020, requerente o vereador Cineide Santos Menezes. Está em discussão? Alô, alô. É, vereador, eu notei o seu pedido, é muito bom, parabéns a equipe de saúde está precisando, só que eu vi aí que o senhor deixou de pedir para os farmacêuticos, e os farmacêuticos também trabalham nos postinhos de saúde, trabalham na UPA, trabalham, então que o senhor possa acrescentar o grupo de farmacêuticos, que os outros funcionários todos estão contemplados, mas eu vi que os farmacêuticos não estão contemplados nesse pedido. Muito obrigado. Está acrescentado, vereador. Está em discussão. Em votação. Presidente. Com a palavra, vereador. Eu ia também salientar exatamente o que o Paulo César falou, que até alguns farmacêuticos entraram em contato conosco, porque a proposição, quando ela está indo para a internet, no Facebook da Câmara anterior, anterior à votação, é até uma sugestão que eu deixo, presidente, que os requerimentos que se possam, os requerimentos da casa possam ir para a internet, para o Facebook da Câmara, posterior à análise do plenário. Porque senão a gente corre o risco de, por exemplo, deixamos hoje nesse requerimento muito bem feito por Vossa Excelência, mas deixou de fora aí os farmacêuticos. Então é até uma questão que, se tivesse esses requerimentos de forma posterior a ter passado no plenário, eu acho que nós não deixaríamos esse furo aí com essa classe tão importante. Só isso, presidente. Aqui a gente, desde que assumiu essa gestão aqui, vereador Globo, a gente sempre procurou ter total transparência. E pode sim realmente fazer isso, enviar aos vereadores antes de publicar. Mas também a vantagem de ter publicado aí, se não tivesse publicado esquecendo essa classe, hoje no Paulo César e Vossa Excelência não estaria ainda cobrando aqui. Então depois a gente vai estar estudando a melhor forma por isso. Continue a discussão. Uma palavra, vereadora Amanda. Alô, presidente. No dia 27 de abril de 2020, eu fiz um requerimento bem parecido com esse, tá? Até a Vossa Excelência que enviou para mim os requerimentos que nós fizemos aqui, ele não falava o nome de todas as profissões, mas dizia todos os profissionais de saúde que estavam na linha de frente em trabalho, incluindo o CAPS, porque o CAPS, eu citei o CAPS, porque o CAPS, ele é muitas das vezes, né, deixado de lado. Então eu fiz a questão de colocar o CAPS por conta disso. Aprovo, claro, o requerimento de Vossa Excelência, mas gostaria, porque o meu requerimento também foi aprovado pela Casa, então podia fazer uma junção desses requerimentos, né? E é isso aí. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado o requerimento. Indicação 86 de 2020. Indico à Casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhada ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. 2. Solicitar à Secretaria de Obra que faça um trabalho de pavimentação, saneamento básico, reparo na iluminação pública da rua Estelvina Basto França, no distrito de Raposo, que se encontra intransitável, não podendo receber serviços básicos como ambulância, mercado e outros. 3. Solicito à Secretaria de Obra que faça um trabalho de forma de mutirão em toda a parte alta do distrito de Raposo, principalmente no bairro Nova Esperança do distrito. 4. Solicito à Secretaria de Saúde, juntamente com a
um demais órgão responsável que realize a criação de uma barreira sanitária na entrada e saída do distrito de Raposo, devido à abertura do comércio local, chegando dos ônibus e turismo. Sala da sessão, 22 de junho de 2020. Requerente vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigo. Está em discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação número 87 de 2020. Indica a casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente a Enio para que, em regime de extrema urgência, realize as trocas de vários postes antigos de madeiras que já estão podres devido ao tempo, causando danos e risco de vida de moradores da rua José Carlos Jean, Antônio Tomé Estevina Bastos França, do distrito de Raposo. Sala da sessão, 22 de junho de 2020. Requerente Marco Alexandre Namor Rodrigues. Está em discussão. Com a palavra, vereador Jaime. Eu, mais uma vez, boa noite a todos, nossos companheiros de Itapiruna. Senhor presidente, quero parabenizar o vereador Marco Finamori, vereador trabalhador, zeloso, caprichoso, e ele vai e vê o que precisa fazer e ele traz a solicitação a esta casa. Mas eu quero dizer que, uma certa época, eu participei de um congresso no Rio de Janeiro e lá o vereador, presidente do congresso, Antônio Carlos, era um jovem, baixinho, e ele põe o vereador, na época, mais botado, o vereador Paulo César. Ele chegava no cinema, olha como que ele fez a campanha dele. Ele chegava no cinema, sentava na frente, e quando passava uma cena que todos que estavam no cinema grilado para assistir a cena, ele gritava, ele levantava, atrapalhando a visão de quem estava atrás dele, e ele gritava: eu sou candidato a vereador Antônio Carlos. A turma xingava e tudo quanto é nome. Aí ele sentava e ele fez a campanha dele nesse sentido. No dia da eleição, ele falou comigo, passava numa pila. Aí as pessoas, vê como é que é a política nos grandes centros. Alguém falava: eu não tenho quem votar. Eu ia votar num companheiro, mas esqueci o nome dele. Eu vou votar naquele vagabundo do cinema, Antônio Carlos. E ele teve cento e tantos mil votos na época que foi. E nesse congresso, ele, por ser o mais votado, ele candidatou-se a presidente desse congresso. E foi eleito. E o Jaime Pereira, que estava lá, foi eleito para secretariar. E nós participamos. Aí, nesse debate, eu falei: vereador, Vossa Excelência teve cento e tantos mil votos, mas não é melhor do que os vereadores que estão aqui, alguns eleitos com 300 votos, eu mesmo fui eleito com 1.005 votos, mas eu tenho feito um trabalho talvez melhor do que Vossa Excelência. E eu não sou vereador inferior a Vossa Excelência, porque teve 100 mil votos. Itapiruna não, no Rio de Janeiro. E Vossa Excelência disputou num colégio eleitoral 100 vezes maior do que o município que eu sou. Mas eu quero dizer ao senhor que o meu município é mais importante município do país. Na época, nós tínhamos o Porto Alegre. Ele falou assim: o senhor é lá da cidade que tem o Porto Alegre, que imprensou o Flamengo lá? Pois não sou o Porto Alegre. Não sou o Porto Alegre. Eu sou vereador do município que tem um distrito, que é Raposo, que é o melhor distrito do nosso estado e talvez do nosso país. Que lá tem uma fonte de renda, que é a água mineral,
que talvez é a melhor água mineral do país, e tem uma produção suficiente para atender o nosso estado. Eu sou vereador, aonde a minha cidade tem o melhor hospital do país, que é o Hospital São José do Havaí. E eu expliquei o que nós tínhamos e temos até hoje. Mas quando a gente vê, vereador, quando eu falei do melhor distrito do nosso país, que antes da eleição, um ano antes, eu fui na festa de Raposo e vim de lá aborrecido pelo descaso dos políticos passados, aonde duas pontes quebradas, e lá tinha dois vereadores, duas pontes quebradas, aonde não podia atravessar de um lado para outro, e o povo vinha reclamando há mais de 10 anos. O vereador João Ferreira foi a primeira reivindicação que eu fiz, fui no prefeito e o prefeito prontamente mandou fazer uma e restaurou a outra, a ponte estava pronta. Mas eu gostaria que até Vossa Excelência acrescentasse, tem rua lá em Raposo, principalmente na parte alta, que não tem uma lâmpada funcionando. Não tem uma lâmpada funcionando. Então, que pedisse também no requerimento de Vossa Excelência, pode contar comigo, que leve para lá uma iluminação, principalmente essas ruas que não tem sequer uma lâmpada funcionando. Muito obrigado. Continua em discussão. Em votação. Aqueles concordam, permaneça como estão. Está aprovado a indicação. Passo o trabalho para explicação pessoal no prazo de 5 minutos. Com a palavra, vereador Jaime. O vereador Nante, que eu admiro muito, é um companheiro, vereador trabalhador. Às vezes, Nante, alguém pode até ficar chateado com Vossa Excelência de tanto requerimento que faz. Mas eu acho, se eu fosse o prefeito da cidade, eu ia pedir cada vereador, qualquer dúvida que tivesse, faça requerimento, que é para a gente poder responder e afirmar que o prefeito está no caminho certo. E é muito feliz o Poder Legislativo, é muito feliz de ter vereadores novos, da estipe de Ronin, Felipe, de Grobe, a professora Amanda, o Marquinho, o Hélio, são jovens que chegaram a essa casa, assinei, Nande, com muito bom propósito de trabalhar. E tem um vereador que tem a condição e trabalhar fiscalizando, vendo o que está certo, o que está errado. E por isso eu estou valorizando o trabalho de Nande, de Nel, de Moreira, que não está presente, estão fazendo um belíssimo trabalho nesta casa. Eu, como líder do prefeito, eu quero dizer, Nande, continue fazendo esse trabalho. Infeliz de um poder legislativo, se não tiver alguns vereadores para poder tirar a dúvida do executivo para passar para a comunidade de Itaperuna. Agora eu quero dizer nesta noite, é bem de quanto alguém fala, esse Jaime Ferreira é falante. Às vezes eu passo 3, 4 reuniões em vir nessa casa, dada essa pandemia, o dia que eu venho, às vezes eu quero tecer alguns comentários. É aonde que nós, presidente, Vossa Excelência, que é ligado ao deputado Jair. O Jair é um homem de bem, é um homem de direito, é um homem que não vive nas redes sociais fazendo popoca nem criticando ninguém, não. É um cara realmente de bem. Chama Jair de Cerqueira Bitancur. Eu gostaria que o presidente, que é ligado a ele, ele como vice-presidente da Assembleia Legislativa, é um vereador que o governador joelha diante dele, que ele vê com carinho a situação da saúde do nosso município. Aí sim
eu vou poder dizer nessa tribuna que ele é o verdadeiro representante do povo de Itaperuna. Olha bem, a nossa UPA, governo do estado, quanto tempo que não está passando dinheiro? E pertence a ele o governo do estado passar. No mínimo, nós não queremos que ajuda, não. Pelo menos cumprir com a obrigação que ele tem, o dever de ajudar na verba para funcionar a UPA, que atende não só os itaperunenses, atende a região praticamente toda do estado do Rio de Janeiro. O nosso hospital saiu das mãos da Secretaria de Saúde, caiu na mão do governo do estado. Está aí. Eu me lembro, quando eu falei aqui no início da minha fala, que eu citei as coisas boas do nosso município de Itaperuna e falei que nós tínhamos o melhor hospital do estado do Rio, talvez do Brasil, que é São José do Havaí. Está chegando em situação dificílima, porque o governador não está olhando para o nosso hospital. E não olhando para o nosso hospital, está abandonando o nosso povo. Então, presidente, eu gostaria que Vossa Excelência entrasse em contato com o deputado Jair. Se for possível, marque até uma comissão de vereadores para a gente ir no deputado Jair e ir em cada deputado que os vereadores aqui ajudaram, que é o vereador Marquinhos e outros mais desta casa, já citaram o nome dos seus deputados. O que não pode é continuar da maneira que está, sem mandar a verba para a UPA funcionar, que está menosprezando não só o povo de Itaperuna, é o povo da cidade nossa do estado do Rio de Janeiro. O nosso hospital, que atende pessoas até mesmo do Rio de Janeiro, São Paulo, das maiores cidades, pode chegar na condição do governo do estado está deixando, gente? Não pode. Não pode acontecer isso. E nós, para mostrar que nós estamos atentos, presidente, marca uma reunião. Eu me proponho, se for possível, não pode muito vereador, mas vai uns três representantes desta casa lá, para que o Jair leve a gente até o governo do estado, marque uma audiência lá com o secretário de saúde para levar a situação do nosso município. O que nós não podemos é ver a vaca indo para o brejo e a gente não fazer nada. Então peço ao presidente que tome essa iniciativa e conta com o vereador João Ferreira, e eu tenho certeza que vai poder contar com os 13 vereadores desta casa, porque nenhum dos senhores estão contente de ver o governo do estado chegar aqui, falar que é mandar isso, mandar aquilo, em dinheiro, em verba, e deixa de cumprir com a sua responsabilidade com a UPA e com o nosso hospital. Se não atender a UPA e não atender o hospital, presidente, está acabando com o povo do nosso município concernente à saúde. Essa é a verdade. Então peço a Vossa Excelência que nós passamos esse trabalho em prol do povo do nosso município e da nossa região. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Nel. Senhor presidente, colegas vereadores, a imprensa falada e escrita, funcionários desta casa, eu quero me dirigir a palavra à vereadora Amanda, que fez um requerimento ao governador, Amanda, né? De, justamente com o nosso vereador, vice-presidente dessa casa, Jaime, essa preocupação nossa com o hospital, porque realmente, em plena pandemia dessa, você imagina, vereadora Amanda, se um hospital da estrutura daquela ali se venha fechar para a população, não só de Itaperuna, que o hospital ele atende a nossa região toda. Então, que é muito preocupante, sim, vamos todos nós abraçar esta causa junto ao hospital. E também, uma coisa que o Marquinhos foi feliz aqui, eu acho que eu vou até lembrar o nome dele, eu acho que é o Max.
Porque às vezes a gente apoiamos, né, o Jair da nossa terra, mas muitos não ficaram com o Jair. Então que cada um tem seu compromisso de pedir o deputado que ele apoiou. Porque às vezes tem várias emendas também que o vereador apoia outros deputados que conseguem algumas outras coisas para o nosso município. Então essa hora de unir a força. O Jaime falou muito bem sobre isso, né, Jaime? E a gente lutar junto, o Jair tem certeza que o Jair tem lutado por isso e que nós possamos sim cobrar dos outros deputados que pegaram votos aqui em nossa cidade, cobrar deles também. Eles têm responsabilidade e compromisso com o povo de Itaperuna e região, né? E se Deus quiser que o governador possa tomar essa decisão com máxima urgência, porque ali não só os atendimentos que vai deixar de ser feito, fora o cidadão de Itaperuna pode ser mandado embora, os funcionários que não vai ter dinheiro para pagar, como já mandou alguns. Então que ele, a todos do estado aí tem um compromisso com a nossa terra aqui, porque senão vai ficar muito difícil. Com essa pandemia já está difícil. E vem um hospital, eu não gosto nem de pensar que um hospital desse, dessa estrutura, pode fechar, né? E queria também me dirigir ao vereador Glauber. Já que o senhor vai ter uma reunião com o prefeito amanhã, eu até pedi o senhor esses dias para trás a respeito do... Depois do CIEP de São Mateus, fizeram a limpeza lá, no São Mateus, e não tiraram o maior lixo que tinha lá, não tiraram, que é atrás do CIEP 264 do São Mateus. Está um lixão lá. Vossa Excelência pediu para o prefeito, né, eu não faço parte do governo dele, mas tenho certeza que Vossa Excelência tem um carinho, está presente no bairro também, lá como outros bairros também, podia me ajudar o bairro São Mateus a respeito desse lixão. Tá? Se eu lembrar ele lá, ver se ele possa fazer isso. E cobrar também Itaperuna, não só como o vereador Jaime cobrou lá para o distrito de Raposo, como todo distrito, e principalmente nossa cidade, com essa iluminação precária que está. Junta aí a base, já que o vereador Jaime é o representante do prefeito, o líder do prefeito aqui, o vereador Jaime. Vamos unir, porque eles estão recebendo um dinheiro, o que ele combinou, ele tem que cumprir. E você não vê o São Mateus, lá tem lâmpada, lá já tem 3-4 meses queimada, na rua principal, na Benedito Nicolau, em todas as ruas, parte alta. Igual o Grau falou um tempo atrás aqui, que já era 100 lâmpadas, já hoje já deve ter umas 150 lâmpadas queimadas. Então a cidade está no escuro. Então a gente tem sim. E ver se o prefeito, se essa empresa não tiver condição de assumir isso, que ele manda para essa casa revogando o contrato dele lá e botar uma empresa que tem condições de atender a população de Itaperuna. Só isso que eu tenho a dizer, muito obrigado. Com a palavra, a vereadora Amanda. Mais uma vez, boa noite a todos. Só entrando no gancho da fala do vereador Nel, eu fiz um requerimento nessa casa, vereador, onde todos os colegas aprovaram a respeito, pedindo o contrato da firma de iluminação pública. E até hoje não foi respondida. Eu fiz o pedido para a Secretaria de Obras. Eu vou contar o prazo ali desse requerimento. O requerimento ele tem um prazo para chegar nessa casa. E nós vamos estar vendo por quê, como foi feito esse contrato, né, essa licitação, foi, se eu não me engano, foi de R$30 mil, que não dá para fazer a manutenção das lâmpadas dessa cidade. A cidade realmente está às escuras, o povo reclama com fala dos vereadores, porque todo mundo paga taxa de iluminação pública e não é barato. Então, assim, que a Secretaria de Obras e o prefeito faça alguma coisa com o contrato, porque ele está descumprindo as cláusulas do contrato. Então, eles têm que tomar advertência, se fosse necessário que antes fizesse outra licitação, mas que o povo itaperunense não pode ficar sofrendo às escuras igual está sofrendo. Voltando a falar aqui desse grande problema do hospital e da UPA sem pagar, o governador conhece o nosso município, o governador conhece a potência do hospital. Eu marquei semana que vem com a deputada que apoiei, que é a Franciane Mota, vereador Jaime. Tinha até já marcado com a Franciane para a semana que vem, para a gente falar sobre isso. Importante, os vereadores que quiserem ir. Vou até fazer o agendamento aqui com o carro, com o presidente, para a gente poder realmente cobrar
a esses deputados de perto, né? Citei o nome do deputado Jair Bittencourt porque ele nasceu, ele foi criado em Itaperuna e ele sabe a potência do hospital. Mas todo mundo, todos os deputados do estado do Rio de Janeiro conhece a potência do nosso hospital. E eles são deputados do estado, assim como nós somos vereadores do município e distritos. Então, nós temos que cobrá-los e cobrar ao governador. Não sei, sei que está passando ali por vários momentos difíceis, como disse hoje o atual secretário pediu exoneração do cargo, mas não é de hoje que está acontecendo. Só foi pago o mês de abril ao hospital e a UPA está ali e o município tendo que arcar com tudo sozinho. Então, assim, é importante a nossa união aqui dentro da Câmara e alertar aos prefeitos vizinhos também, porque não usam somente o hospital, mas também a UPA daqui de Itaperuna. Você vai na UPA, você vê 6%, né? De 10 ali você vê 6 que não são da cidade de Itaperuna, que são de fora. Então, isso é muito importante para que eles tomem essa consciência para poder cobrar também o executivo do estado para que faça alguma coisa aqui no nosso município. Quero agradecer, assim, de coração aos colegas, ao presidente que se atentou, colocou aí rapidamente para votar, aos membros da comissão a respeito da Patrulha Maria da Penha, porque nós não podemos perder essa verba federal. O vereador, ele luta para conseguir uma verba dentro do governo do estado, no governo federal, para o município executar. Então, essa verba não pode voltar para lá, ficar de mãos vazias, porque é um ganho muito grande para a população itaperunense, para as mulheres itaperunenses, onde, quando há medida protetiva, muitas dessas mulheres ainda morrem, porque quando vai... chega a polícia, muitas vezes na casa delas, eles só podem fazer alguma coisa quando pega em flagrante. Às vezes a mulher já cansou de apanhar. E muitas delas estão morrendo por conta disso. E nós temos aqui o Cian, que trabalha em parceria, e o Cian faz um trabalho muito bonito, mas ainda falta recurso. E essas mulheres serão monitoradas. 4 patrulhas Maria da Penha somente para Itaperuna e distritos. E onde a Guarda Municipal terá a autonomia dentro dessas patrulhas. Tá? Trazer aí também para a Guarda Municipal umas aulas, né? Como elas vão proceder aí a respeito da Guarda Municipal dentro da Maria da Penha. Presidente, muito obrigada e obrigada a todos por votar nesse projeto tão bonito. Uma boa noite a todos novamente. Pode deixar, vereador Jaime, porque eu irei levar o recado ao deputado Jair. E eu tenho visto, eu acompanhei desde que eu entrei aqui nessa casa, e principalmente o trabalho do Jair Bittencourt para ajudar o hospital. Já participei de várias reuniões onde o Jair Bittencourt esteve no estado com o secretário, que foi exonerado, para poder lutar por esse dinheiro. O hospital vem lutando por ele, pedindo várias vezes essa casa para que pagasse o hospital em dia. Enfim, o Itaperuna perdeu a gestão plena e o dinheiro do estado vai direto para o hospital. Uma parte... a parte contratualizada e a pré-contratualizada. Existem outras partes que ainda passam pelo município. Mas aí eu já vi várias vezes o Jair Bittencourt brigar por esses atrasos do estado acerca do hospital. Questão da UPA, essa semana mesmo o prefeito me pediu que eu pedisse ao Jair que lutasse lá. Nós estamos inteirando realmente o terceiro mês sem repasso da UPA. E pode ter certeza que ele já está lá brigando, ele já falou comigo e já está resolvendo a questão da UPA para que o dinheiro chegue o mais rápido possível. Sabemos que nós estamos vivendo uma pandemia muito grande. Sabemos que tem pessoas de mau caráter que aproveitam disso para poder usurpar dinheiro público. Como a gente tem visto aí nesse centro de Covid, nessas campanhas para fora aí, onde fizeram os hospitais muito mais caros do que era o orçamento. Nós temos acompanhado isso tudo.
Mas eu posso ter certeza para vocês, o deputado Jair Bittencourt, que é filho dessa terra, tem lutado pela UPA, tem lutado pelo hospital, independente de lado político. Eu tenho acompanhado isso, eu tenho visto. Então você pode ter certeza. Agora nós estamos assumindo hoje o novo secretário de saúde, a equipe, então ele vai estar lá lutando, brigando para que pague a UPA, porque a gente sabe da importância que é a UPA em Itaperuna e principalmente o hospital. Antes de encerrar minha fala, eu quero deixar só uma palavra aqui, uma frase que eu achei aqui muito interessante. Filantropia, profundo amor à humanidade, desempenhamento, generosidade para com caridade. Essa é a função dos filantropia. Uma boa noite a todos, Deus abençoe vocês e marco a nova reunião para o dia 24 de junho de 2020.